E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Felipe Matos, sou fundador do Startup Farm, e queria apresentar para vocês o Startup Farm Day, que vai ser um dia que eu vou facilitar aí com vocês dentro do Summer Labs, que é o nosso programa de verão, que vai acontecer agora no dia 18 de janeiro em São Paulo. E aí, bom, o Startup Farm Day ele é um dia inteiro de atividades, ele vai de 8h30 da manhã até as 10 horas da noite. E o que a gente faz uh, nele é trazer um pouco de vários elementos do processo de aceleração de uma empresa para ajudar os empreendedores a situarem em que estágio que eles estão com o negócio, com o seu negócio digital, em termos de validação e tudo mais. Uh, a gente também tenta trazer um pouco de conteúdo que vai ajudar vocês na gestão desse negócio, principalmente no processo de modelagem do negócio, entender ali canais, clientes, propostas de valor. A gente tem uma série de mentorias, a gente tem mentores muito bons dessa vez, e temos um happy hour no final para fazer aquele networking e interação entre todo mundo. Então, por que é legal? Para quem que a gente faz o Startup Farm Day? Então, são para empreendedores ou aspirantes a empreendedores, né, quem está pensando em começar a empreender, você já pode ter uma ideia de negócio ou não, você pode estar só pensando em empreender e querer saber um pouco mais desse universo, é legal ir para um day. Se você já tiver o seu projeto, é, é legal, inclusive, levar outras pessoas da sua equipe, se você tiver, porque aí vocês podem discutir e aproveitar esse momento para trabalhar juntos dentro da modelagem do negócio. Eu recomendo bastante. Então é isso, de quem está pensando em empreender, até quem está no estágio inicial, já está com o empreendimento rodando, vocês vão poder aproveitar bastante o Farm Day. A gente trabalha bastante aí a parte de modelagem e validação de negócios, um pouco de Canvas. A gente traz é, os mentores. Eu acho que os mentores são talvez a parte mais legal aí do Startup Farm Day. A gente vai estar com 8 mentores nessa edição. Uh, e são mentores muito bacanas, então, e muito diversos. A gente tem várias competências diferentes que são complementares, e aí vai ser legal poder ver aí como que essas diferentes vozes, né, olhando e falando sobre o seu negócio, te ajudam a complementar a sua visão também sobre eles. Então a gente tem o Ale Borba, que é gestor de comunidade aí do eMasters, é um cara especializado em desenvolvimento técnico. Tem o Cláudio Roca, que gerencia a parte de mobile lá do Buscapé. Tem uma super experiência em desenvolvimento de produto, em mídia, marketing na parte mobile. A gente tem o Gilmar, da SATS, que é especializado em experiência de usuário, design de experiência, ajuda a olhar para o produto com essa visão. Temos o Horácio Poblete, da LED Face, que está empreendendo há alguns anos no Brasil e tem enfrentado todos os desafios do processo de empreender, e pode dividir muito da experiência dele com vocês. Ele tem tido uma experiência muito bacana e a empresa também tem tido bastante visibilidade aí. Tem o Saulo Arruda da Gera, que faz desenvolvimento mobile, que também pode ajudar bastante vocês. E ele tem um olhar de negócios junto com a parte de produto móvel. O Thiago Paiva, da aceleradora Wire. Aliás, o Thiago fez o programa de aceleração do Startup Farm, a primeira edição em São Paulo, e agora, um tempinho depois, está como mentor. E ele tem bastante experiência com modelagem de negócio. E o Vitor Van de Velden, espero ter falado certo, né, Vitor? O Vitor também foi farmer da primeira edição de São Paulo. Ele era um dos fundadores do Entregador, que foi acelerado pelo Startup Farm, depois foi incorporado pelo Peixe Urbano, foi vendido para o Peixe Urbano, virou Peixe Urbano Delivery, e que agora, mais recentemente, virou Hello Food, né? Foi incorporado pela Rocket e faz parte do Hello Food. O Vitor tem muito essa visão de empreender na prática, né? E com
é, a experiência de ter trabalhado numa startup que estava crescendo muito, nem sei se a gente pode chamar de startup, que era o Peixe Urbano, no momento de pós-investimento, com é, crescimento rápido e muito recurso disponível, e depois viveu também esse processo de fusão por um lado e cisão por outro, com uma nova fusão com o Hello Food. Então tem bastante experiência nessa negociação com sócios, com parceiros, entender se você tem esse tipo de dúvida, pode ser legal conversar com ele. E para fechar, o Alan Leite, que é CEO da Startup Farm. O Alan tem tido aí uma experiência muito legal lidando com vários empreendedores e tem na bagagem um trabalho como consultor em grandes empresas como Rede Globo, como Embeleze, enfim. Então ele tem um pouco dessa experiência dos dois mundos para ajudar vocês, tanto no processo de desenhar o negócio, quanto no processo de pensar modelos de negócio, e essa interação desses modelos de negócio com grandes empresas, se for o caso de vocês. Bom, é isso. Startup Farm Day, anote na agenda no dia 18 de janeiro agora de 2014. É só entrar no nosso site lá, o summerlabs.com.br, para se inscrever e saber mais sobre o programa. E eu vou acompanhar vocês. Bom, também vou ser um dos mentores. É, bom, para quem não me conhece, eu fundei a Startup Farm há quase 3 anos. E antes disso, fundei o Instituto de Inovação, entre outras empresas, como um grupo de empresas que acelerou vários negócios de tecnologia, teve fundos de investimentos, tem ainda, trabalhou com educação, enfim, são 16 anos de experiência em gestão de centenas de negócios na área de tecnologia, talvez milhares aí agora no Startup Farm, e também sou o diretor de operações do programa Startup Brasil, que é uma iniciativa do governo, né, através do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, que fomenta e apoia startups junto com aceleradoras no Brasil. Bom, acho que é isso. Espero vocês, então, no Startup Farm Day, no dia 18, lá na USP. Para fechar, aliás, é legal agradecer os apoiadores e patrocinadores do nosso Summer Labs, a IBM e a USP, o Grêmio lá da USP. É isso aí. Venham, confiram também os outros workshops, os outros programas que estão rolando no Summer Labs. A gente tem aí mais de uma dezena de opções de workshops muito bacanas que trabalham tanto a parte técnica quanto a parte pessoal de desenvolvimento de carreira e propósito, quanto a parte do empreendedorismo, desenvolvimento do negócio em si. Então, se você quer aproveitar aí esse período de verão, de férias, para se desenvolver e conhecer muita gente bacana que pode depois te ajudar a fazer parte da sua rede, recomendo muito o Startup Farm Summer Labs. Bom, beijo, abraço e a gente se vê. Tchau, tchau.